liquidação na Palanque. Desconto de 50% a 70% para arrebentar. São 58 itens, uma promoção maravilhosa. Essa na gente, na tabela, você vai levar para casa, você vai estudar e vai vir para cá fazer a festa. Porque realmente, você tem a chance de comprar peças lindas com preço muito pequenininho, do 48 ao 58. Tamanhos grandes com preços pequenos. Essas peças, 15 reais. 15 reais a regata, 15 reais a bermuda com lycra. Essa blusa com aplique, 15 reais. Isso, os conjuntos que estavam bem mais caros, agora você pode aproveitar e levar por 49 reais, por exemplo, esse aqui. Imagina, esse custava 150, agora tá por 49, gente. A calça jeans com lycra, com detalhe, olha o aplique, também 49. Esse conjunto... 49 reais também. Não pense em perder. E tem mais, eles recebem novidades todas as semanas, você vai encontrar inclusive a linha praia maravilhosa, você tem biquínis, maiores, tamanhos grandes. Do 48 ao 58, e olha só, com detalhes. Eu falo, a Mônica tem um bom gosto. Você que é cliente da Palanque deve ter um guarda-roupa divino. E olha, se não tem guarda-roupa divino, vem e seja cliente da Palanque e aproveite até as novidades com os conjuntos náuticos, com as peças trabalhadas em couro, com as blusinhas com pedrinhas. Tudo isso te esperando na Domingos de Moraes. 1435, telefone 5083-9909. Rua Tuiuti. 2390, no Tatuapé, 293-4523. E Alfredo Pujol. 157 Santana, 6979-2176. Tudo em 4 chequinhos e 5 vezes para você no domingo. Palanque, do 48 ao 58. Vem.